Bora, Materas, beleza pura? Josivaldo Santos de Brasília na área, mais um desafio, hein? Chegou o sabadão aqui, ó, e você que tá aí vai pegar essa semicolcheia nervosa que eu acabei de te mostrar aí agora. Agora mesmo. Vamos que vamos? Olha só, galera. Antes de mais nada aqui, ó, a virada começa no tempo 4, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui o passo a passo, mas não deixa de deixar o seu like deixado aí, não. Não deixa de se inscrever no canal e, principalmente, não deixa de comentar, hein? Vamos lá, hein? Vamos lá. Já estamos chegando no final desse desafio, hein? Olha só, galera, mostrando a mecânica aqui, ó. Vamos seguir aqui com um clique, ó, começando em 60 BPM, tá? Então aí você viu, eu usei ela em Cidadão do Céu, uma música que tá ali mais ou menos... Bem próximo do 130 ali já, né? Então, a meta pra essa mecânica aqui é o 140 BPM. Se vire. Vamos lá? Começando em 60, hein? 4 and 1 and 2 and 3 and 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 4 and 1 and 2 and 3 and
one and two and three and four and one and two and three and four and one and two and three and four and one and two and three. Isso aí, galera. 140 BPM. É pressão, hein? É uma semicolcheia que já em 140 é pressão, mano. É pressão. Mas me fala nos comentários aí como é que tá o seu progresso nessa mecânica. Eu espero que você tenha gostado, tá? Se você gostou, por favor, não deixe de deixar o seu like, deixar de se inscrever aqui no canal, tá? Ativa as notificações aí. Te vejo na próxima aula. Abração, valeu!